Olá! Cá estamos nós então para uma grande novidade. Sempre a surpreender-vos a vocês e na verdade a mim também. Amigos da UQ, tchan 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 tchan, aqui está. Não me chamem Bom Pai. Vão conhecer a história toda assim que comprarem o livro. Não é caro, é um preço justo, portanto acessível a todos. E é para as mães lerem, perceberem bem que tipo de pais é que têm em casa e para os verdadeiros pais lerem também, e esses eu tenho a certeza que se vão rever neste livro. Os outros, tenho pena, pode ser que aprenda alguma coisa. Vamos lá, toca a bombar que eu estou a assinar. E quem encomendar pelo UQ tem o livro assinado pelo tio Careca. Até já, companheiros, sempre a aprender.